Galera, olha esse espaço que eu tô aqui. Isso aqui é um closet que não acaba nunca, né? Por causa do espelho. Ó, finalizando. Caixa de som no closet. E aí? Você tem som no closet da sua casa? Não tem, né, mano? Você não ligou aqui pra nós, você não fez o projeto. Mas fica em paz, viu? Não precisa... A casa tá pronta, o closet tá pronto, a gente faz. Só chamar que a gente faz. Se você está em algum lugar do Brasil, a gente te vende, a gente te auxilia na instalação. Você que é instalador, tá demorando, tá faltando o que para você começar a fazer um curso de automação do seu ambiente com a gente aqui, entendeu? Então, desculpa, não. Agora se liga, ó, se liga no banheiro. Olha o banheiro. Olha isso, ó. Vai escovar o dente aqui com som na cabeça, que é tudo projetadinho, ó, sonzinho projetado aqui pra quando eu estiver tomando um banho escutar uma musiquinha. E aqui, né, no jacuzzi, né, na banheira, você curtir. Top, né? Tem que falar, mano, pensa no banheiro. Essa casa aqui, cara, uma casinha de 10 milhões de reais e tem sistema de som ambiente da Multiroom, sistema de automação da Multiroom, projeto do Thiaguinho, instalação do nosso parceiro Rudney, top aqui em São Paulo nas instalações. Tamo junto, entra aqui em contato, vocês dá pra ouvir, né, que o som tá na... Entra em contato aqui no nosso Instagram, no nosso WhatsApp 994818191, entre em contato que a gente vai fazer o projeto aí pra você. A gente vai mandar o sistema de som no Brasil inteiro. E entra no curso, falou?